Bate-papo de hoje recebe o governador José Ivo Sartori. Estamos no Palácio Piratini para saber dele como será mantido o café quente aqui no Palácio até 31 de dezembro. E ainda, qual o futuro político de um homem que já foi vereador em Caxias do Sul, prefeito duas vezes da cidade, deputado estadual, deputado federal e governador do estado. Ele pretende voltar às urnas? Teve governador do Rio Grande do Sul que voltou. Teve outros que optaram em não voltar. Tudo isso e muito mais a partir de agora, aqui no BATV e também nas nossas redes sociais. Fique com a gente. Bonita, sofisticação em todos os estilos. Governador José Ivo Sartori, em primeiro lugar, obrigado por nos receber aqui no Palácio Piratini. Prazer estar com o senhor. Para mim é uma satisfação estar contigo, com todos os telespectadores. Afinal de contas, é um momento muito importante também para esclarecer a toda a sociedade. E também brincar um pouco, porque não, né? A gente nunca pode perder o bom humor. O senhor não perde, né? Não. Não perdeu ao longo desses 4 anos. Não, mas também dizem que eu faço muita bronca também. É? É. Tipo o quê? De vez em quando eu chamo a atenção de um, de outro, bronqueia num canto, bronqueia no outro canto. Mas isso não vazou para a imprensa dessa forma, uma bronca educada, pelo jeito, porque quando é muito mal educado, os próprios assessores dizem, esse cara é demais. Não, o senhor nunca vazou isso. Eu acho que mais lá em casa. É? Lá em casa dizem que eu descarrego tudo. É mesmo? Dona Maria Helena, e eu vou dizer as crianças são os adultos. Não, né, mas... 36 e 32 anos. 36 e 32. O casal. É. Começou cedo, né? Eles puxaram para a mãe, são bonitos. É? Como é que vai fazer para manter o café quente no Palácio Piratini até 31 de dezembro? Tem muita coisa a fazer ainda? Tem bastante e às vezes a gente não até nem dá conta do trabalho, do dia a dia e também do encontro que tem nas noites, porque todo mundo se prepara para o Natal, então as entidades, organizações da sociedade estão fazendo a sua despedida do ano. E a presença do Natal também aproxima as pessoas, então um dia numa entidade, outro dia na outra. Teria 3, 4 compromissos durante a noite, mas também durante o dia é muita atividade. E manter o café quente, eu acredito o seguinte, eu disse para todo mundo, o secretariado todo sabe, nós nos reunimos todas as segundas-feiras para saber a semana e como vai. É manter o ritmo, não tem, porque sempre digo e vou continuar dizendo, nós temos que administrar o estado do Rio Grande do Sul até o último momento e até a última hora, como se fosse o primeiro dia de governo. O que o senhor pensa do que vai acontecer dia 1º de janeiro? Vai passar o cargo e aí? O senhor já pensou nisso? Já começou a escrever algum discurso? Como é que vai funcionar? Não pensei absolutamente nada. É apenas de poder transmitir pacificamente, fazendo uma transição harmoniosa e criando as condições que o novo governo possa também dar continuidade às mudanças e às transformações que nós realizamos. O senhor pega a dona Maria Helena, vai para casa, vai para Caxias, vai para a praia, vai para Santa Catarina? Não, vou para a praia, isso já está organizado, como sempre, vou no mesmo lugar, sem problema nenhum. Claro, vou para Torres, né? Sim. Então já vou no fim do ano e... Dia 1º de janeiro. Transmito o cargo e entro para a vida privada. Entra para a vida privada. Vida particularizada. É mesmo. Eleição nunca mais. O senhor foi vereador, deputado estadual, deputado federal, duas vezes prefeito de Caxias, governador do Rio Grande do Sul. Alguns governadores até foram de novo para as urnas. Jair Soares, Simon Colares, Ieda... Rigoto não passou, né? Brito não passou, né? Não voltou, mas tentaram as urnas. Né?
que o senhor pensa? Daqui a 2 anos o senhor é candidato, o senhor não é candidato, daqui a 4 anos? Eu já concorri 14 vezes. E o Simão, que é o Simão, que tem uma trajetória extraordinária na vida pública e política, ele concorreu 13 vezes. É claro, os mandatos de 8 anos do claro, governo. Foi quatro vezes senador. Então, vou tomar o exemplo do Simão, eu acho que a gente pode continuar fazendo política sem precisar disputar cargo eletivo. O senhor não pensa, portanto, daqui a 2 ou 4 anos concorrer? Vereador em Caxias, prefeito em Caxias, deputado, senador? Não, eu acho que dei a minha contribuição, fiz a minha parte, quero conviver um pouco com a minha família, eu estive muito afastado durante a minha vida toda, por exemplo. O Marcos fez agora, dia 11 de novembro, 36 anos. Ele nasceu 4 dias antes da primeira eleição minha de deputado estadual, em 82. E a Carolina nasceu no dia 2 de outubro de 1986. E eles têm 4 anos de diferença no segundo mandato de deputado. Ela veio antes da hora um pouco. Sim. Então ela quase ia perto do Marquinhos também. Quase que o senhor foi votar e foi para a maternidade. É, mas aconteceu assim, a Maria Helena teve dificuldade para votar. Maria Helena não votou no senhor? Ele votou. Votou aí de 86? Em 82 e 86 também. Não sei se ela votou em mim, eu acho que sim. Pelo menos ela me disse que votou. Me diga o seguinte. Sem desconfiança. Agora é o momento de... Bom, voltar para a família, conversar. Não deixar de fazer política de jeito nenhum, isso está na minha vida. Desde os 13 anos eu fui fundador de Grêmio Estudantil com 13 anos. Depois, com 16 para 17 anos, fui eleito presidente do Grêmio Estudantil. Então, isso tudo não está fora do ritmo. O ritmo vai continuar, mas sem precisar disputar cargo eletivo. O senhor é filósofo e advogado. Não, eu estudei filosofia. Filósofo eu não sou. É, eu acho que você é mais filósofo que muito filósofo. Que não, não. Vai fazer sou alguma... Eu sou o cara que brinca no dia a dia, ri um pouco, elabora algum pensamento, mas muito simples e para a pessoa sem... Eu sempre dizia, como eu fui vendedor de livro... Eu era considerado um intelectual de orelha de livro. Me diga o seguinte, o senhor me disse assim, olha, vou para a vida privada. Vida privada significa vai advogar, vai fazer alguma coisa, ou realmente vai não, ficar só com a família? Não, eu vou procurar. Tenho programado a minha vida até praticamente o final de fevereiro, pelo menos até a metade de fevereiro já está organizada a minha vida. E depois vamos ver. Aí é férias. É organizado, é férias. Férias. Vai para Torres. Vou. Com o pessoal de Caxias, também. Que está ali, os amigos antigos. Caxias meio que invade Torres, né? Bastante. Tem bastante Caxias. Sem contar com Arroio do Sal. É, aquela Paraíso, povo Areias todo. Brancas. Aquilo ali, Curumim, é grande, aquilo ali é grande Caxias. Curumim, ali está. A grande, virou a grande Caxias. E os seus arredores, né? Porque tem São Marcos, tem Flores da Cunha. Tem muito o senhor tem algum compromisso para depois do mandato? Já pensou assim? Tem alguma palestra que ficou, alguma coisa? Não. Nada. Nada. Ah, tem alguns que já dizem, ó, depois de março, vamos lá, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Vou voltar para as confrarias que eu sempre participei. Quais são as confrarias que o senhor deixou? Olha... eu tinha em Caxias praticamente uma turma da segunda, da terça, da quarta, da quinta e da sexta. Então tem gente que é de um grupo, de uma entidade, de uma irmandade, de uma sociedade, de outra. Tudo então, regado a bom vinho e boa comida. Tudo. E um bom jogo de escovão. Escovão? É. Me diga o seguinte, quando... Mais ou menos com 6 meses de governo, eu conversei com o senhor, e o senhor me disse assim, Felipe, deixa eu aproveitar. Foi logo no início, deixa eu aproveitar, eu estou indo bastante nas festas do interior e o pessoal está querendo tirar selfie comigo ainda. Daqui a pouquinho vai dar rolo, vou parar de tirar selfie.
O pessoal está tirando selfie ainda. Terminou o governo, apesar das dificuldades, apesar do parcelamento de salários, apesar de todos os problemas do governo, o pessoal continua tirando selfie com o senhor. Olha, uma coisa que eu me admiro até pessoalmente, agora é uma questão muito pessoal, mas também pela equipe, pelo pessoal do governo, que participou junto comigo, que fez essa caminhada, que teve atitude, teve coragem de enfrentar e ser transparente e falar a verdade, eu noto assim um reconhecimento hoje positivo, não por ter feito alguma coisa extraordinária, mas porque eu acho que nós tomamos atitudes, fomos francos, colocamos, vamos dizer, abertamente a realidade, e eu vejo isso, e até naqueles que não votaram em nós, aqueles que não nos acompanharam, que sabem que a gente deixa um legado social, um legado político, um legado, vamos dizer, administrativo e também financeiro. Porque tomar atitude quando não tem recurso e procurar fazer aquilo que é sanear as finanças, fazer o caminho do saneamento financeiro, também foi compreendido pela população. Quando então, fala... esse respeito, acho que também porque a gente, eu acho, mudou... Nós todos aí em conjunto, toda a equipe, mudamos a política cultural do Estado, a cultura política do Estado. Quer dizer, pá, é isso, é assim, tem que ser assim e vai ser feito dessa forma. Daqui a 20 anos, o cidadão José Ivo Sartori olha o governo dele e imagina que legado ficou assim. O que as pessoas vão estar falando dessa passagem sua de 4 anos? O que você imagina aqui? Olha, se tiver continuidade esse processo, eu acho que o Rio Grande vai para o caminho do equilíbrio financeiro. E acredito eu que, o que poderão dizer, é que naquele governo teve atitude. Nós não deixamos de tomar medidas sem pensar no proselitismo político, eleitoral, fazendo aquilo que precisava ser feito, que foi o que eu disse em 2014, disse nesta eleição também que passou, de que nós iríamos continuar fazendo o que precisava ser feito. Mas também eu acho que uma coisa que a gente deixa, e a minha equipe, os nossos secretários, os dirigentes, as pessoas que colaboraram conosco, dos partidos como um todo, acho que fica também a seriedade, a responsabilidade e, acima de tudo, ter atitudes que foram feitas sem pensar no imediatismo ou naquilo que poderia dizer, olha, vou fazer desse jeito porque vou ganhar vantagem, vou ganhar benefício. Não, tomamos atitudes e eu acho que esse é o melhor caminho e eu acho que isso está sendo reconhecido e poderá ser falado amanhã ou depois. Para alguns, às vezes, eu digo, gente, hoje vai ser difícil. Mas amanhã eles vão saber o que a gente fez. Em termos de obras físicas, qual é a obra que marca o seu governo? Eu acho que é a social. E a segunda é, mesmo com as dificuldades financeiras, não deixar de fazer o essencial e o básico. Seja nas rodovias, na infraestrutura, seja, vamos dizer, na gestão, que não se admite mais que poder público não faça gestão, seja no Estado, seja no município, seja no governo federal, seja em qualquer país do mundo hoje, nós temos que adquirir a consciência de que é necessário fazer gestão. Mas acho que a grande obra que fica é de que nós tivemos uma grande política social e, acima de tudo, boas parcerias. Nós tivemos entidades, organizações. Eu tive, por exemplo, vou dar um exemplo aqui, Ministério Público. Nos ajudou em muitas coisas, mas uma fundamental, adquirir e fazer a sede da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre do Estado do Rio Grande do Sul. Essa é uma obra física da maior importância para o Estado. Cultural, tradicional e histórica. Porque, afinal de contas, a OSPA nunca teve a casa da OSPA. É verdade. Né? Se falou muito em se construir um teatro da OSPA, veio essa crise financeira toda do Brasil e nesse caso, do Rio Grande do Sul também.
E mesmo que os recursos ali pudessem ser privados, nunca se conseguiu levantar os recursos privados para se construir o teatro ali próximo à Orla do Guaíba. Aí vocês foram lá, descobriram um depósito, que até na origem tinha já tinham pensado em fazer um teatro ali. Né? E aí transformaram aquele local lá no centro administrativo, na Casa da OSPA, com recursos do Ministério Público. Uma né? parte, Uma né? parte, né? E outra da lei de incentivo à cultura, uhum. E também uma parte da própria organização, das entidades, da própria orquestra. Nesse ponto, o maestro da nossa OSPA foi fundamental, e as organizações, a Fundação OSPA, a Fundação Pablo com Loss, que ela é da sociedade, uhum. Não é pública. Professor Luiz Oswaldo Leite. Todos eles. O doutor Ivo Nesrala. Né? Houve uma união. Méritos. Né? Méritos. E agora teve toda essa sucessão ainda dele. E o maestro não é porque é caxiense, mas ele se comportou como um maestro nessa construção. E o Vitor Hugo, nosso secretário da Cultura, o secretário da Administração, o Rafael De Camelli, porque esse é um legado de uma marca histórica, tinha 67 anos, sem sede, e agora ainda falta alguma coisa. Mas não foi ali investido mais que 6 milhões, quando outro projeto seria de em torno de quase 40 milhões de reais. Eu conheço bem o projeto, né? Marcos Abreu fez a engenharia de som ali, e o espaço realmente é maravilhoso para que a gente possa ouvir a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre com uma acústica muito bem feita. Né? Então, e depois o lugar é adequado, porque no final de semana tem estacionamento, fica tranquilo, seguro, sim, e com a tranquilidade que é necessária. E acho que o grande desafio agora, o Luiz Roberto de Andrade Ponte, que assumiu a fundação, e no lugar do Ivo Nesrala, tem um papel importante, eu acho, e a sociedade como um todo está valorizando isso, mas não ficou aí. Também valorizar a juventude, os valores novos para a formação da orquestra, especialmente dos jovens da área de vulnerabilidade, que é o Palacinho, que se transformou em escola da OSPA. Aproveitar, preservar o local, patrimônio, mas também ter um futuro pela frente, preparar jovens para esta área. O que é o pior de governar? É dizer não? Acho que não. Acho que o governante tem que saber dizer que sim, quando pode dizer que sim, e quando não pode dizer que sim, tem que dizer que não. Acho que o pior é enfrentar interesses particulares, a enfrentar a pequenez política e enfrentar o desafio, vamos dizer, de se impor aquelas coisas muito pequenas, privadas ou corporativas, e enfrentar isso de cabeça erguida. O senhor disse mais não ou disse mais sim durante o governo? É bastante não. Quando é que o senhor dizia não? Quando ele apresentava ideias esdrúxulas? Como é que era? Vantagens, benefícios e etc. A gente procurou, olha, não é fácil administrar um Estado. Em nome da popularidade, dá uma vontade de vez em quando dizer sim, tá, vamos fazer esse negócio aqui. Não, mas é que não dava para dizer porque não tinha o recurso e não tinha o dinheiro. E se não tem o dinheiro, você vai fazer o quê? O senhor elogiou o Ministério Público no caso da OSPA. Teve um atrito, uma briga entre Ministério Público, Judiciário e Poder Executivo, que se travou na Assembleia, a questão dos duodécimos. O senhor tentou passar um projeto para dividir a crise em todo mundo, a Assembleia disse opa, e ali teve muito lobby de Ministério Público, de Judiciário contra o projeto. Ficou alguma ponta daquilo? Não, até porque, não, até porque o nosso pessoal da Casa Civil, o Kleber, os outros que tinham passado ali, o Fábio Branco, o Márcio Biolchi, todos eles foram habilidosos de saber construir. E nunca faltou do Poder Judiciário, do Ministério Público, do Tribunal de Contas e da Assembleia e de todas as instituições, quando precisou também para completar recursos
emprestava um pouco do recurso para poder complementar a folha de pagamento. Então, aquilo que do décimo que não passou, ele foi, de certa forma, resolvido, porque teve a grandeza do Tribunal de Justiça, a grandeza do Ministério Público, a grandeza do Tribunal de Contas, da Assembleia Legislativa, para a superação dessas dificuldades. E acredito eu que, na dureza e na dificuldade, foi superada justamente pela convivência e pela grandeza de atitudes que todos os poderes e instituições tiveram com o Poder Executivo. Governador, salários parcelados, 13º, uma incógnita. Isso tem solução? Ah, vai ter um caminho longo pela frente. Porque tem uma coisa que não foi discutida nacionalmente, nem para a Presidência da República, nem pelos governos do Estado, que é a crise econômica nacional, que afetou toda a economia. E com certeza o país, nos últimos 4, 5 anos, nunca teve uma crise tão grande como esta. E ela é, eu sempre digo, como fui um humilde professor, e às vezes tinha que relatar historicamente isso, eu observo que a crise econômica brasileira, a recessão, a queda econômica, eu acredito que ela foi superior da crise de 29 e 30, da quebra da Bolsa de Valores de Nova York, o famoso crack, né? Então, tudo isso fez parte de uma vida que está aí. E ninguém trabalhou esse processo. Hoje tu começa a ter a mudança, a transformação, a recuperação. Olha, o Rio Grande do Sul, em 2015, os trabalhadores perderam o emprego, e não foram poucos, foram quase 800 mil trabalhadores que perderam o emprego. A desativação econômica foi forte, e nós bateu em nós, justamente quando começamos nosso governo. E aí hoje a gente nota, com alguma coisa lenta, devagar, a recuperação econômica. E eu tenho certeza de que isto vai ser meditado, pensado, porque controlar a inflação, manter a estabilidade econômica, é o que preserva o emprego, o trabalho e o empreendedorismo. Então todos foram afetados. E tanto é verdade que o Rio Grande do Sul, no nosso governo, nós tomamos as primeiras atitudes já no dia 1º de janeiro de 2015. Outros estados vão passar agora por essas dificuldades. E lá nós fomos considerados equivocados. Tomamos a dianteira, mas ainda assim precisamos ter um olhar muito grande, porque o caminho de recuperação financeira do Rio Grande do Sul é um caminho longo e tem que ser permanente. O Estado do Rio Grande do Sul não cabe dentro do orçamento do Rio Grande do Sul. Tem que haver modificação na legislação, principalmente a questão de estabilidade do funcionário público, onde os governos hoje têm máquinas inchadas, folhas de pagamento de aposentados maiores dos que estão na ativa. Como é que é isso? Depois de 4 anos aqui no Piratini, qual é a sua visão sobre isso? Ah, eu acredito que muitos reclamaram na área do serviço público, e uma vez eu fiz uma frase dizendo: oh, deem graças a Deus que vocês têm estabilidade no emprego, porque os outros das empresas, da indústria, especialmente a indústria que foi a mais afetada, depois veio para o comércio, depois veio para os trabalhadores, não é? E para os consumidores, porque faltando deu problema na indústria, deu problema no comércio, afetou o trabalho, perderam o emprego. Aí, evidentemente que o consumo diminui e as dificuldades se apresentam. É preciso dizer que um dia isso vai ter que ser revisado. Assim como a mudança da legislação trabalhista, ela conseguiu ser feita. E ela vai mudar os parâmetros e o comportamento. Do jeito que está, não tem solução. Não tem solução. O senhor comprou uma briga com parte do funcionalismo, principalmente da questão das fundações, tentando extinguir as fundações. É tão complicado que não se chegou ao fim esse processo. Não tem muita questão judicializada. Como é que é isso, senhor? Olha, eu até tive aí opções que até o próprio Tribunal de Contas interferiu, que eu acho que não era o papel dele,
porque uma instituição ela é feita por lei e ela pode ser extinta por lei, uma fundação, uma autarquia, uma companhia. E foi o que nós fizemos. Agora, os trabalhos continuaram sendo feitos pelas secretarias. Não tirou-se o serviço que era prestado para a sociedade. Ele continua. Ah, nós tivemos atitude, extinguimos 9 fundações, uma companhia e uma autarquia. Ah, então, acho que nós, acho não, tenho certeza, nós fizemos nossa parte. E até porque não existe esse serviço permanente se o Estado não consegue suportar. Até porque, uma coisa que você disse há pouco, Felipe, grande Filipão, que é parecido com outro Filipão. O senhor conviveu bastante com o Scolari, né? Bastante. Meu amigo e meu irmão de longa data, trabalhou conosco. O Rigoto e eu trabalhamos juntos num mutirão? Pré-vestibular. Um mutirão? Esse era do teu sogro. vocês eram oposição. Eu e o Rigoto adquiriu a parte... Qual era o nome de vocês? Nós era o Cursão. Cursão. E o Filipão veio trabalhar conosco. Mas eu quero voltar ao anterior e dizer para ti, Filipão, de que a gente tem que olhar para o ideal, para o sonho, para a vida política, mas acima de tudo buscar o equilíbrio financeiro do poder público, significa também pensar que o poder público tem que caber no bolso da sociedade. Não tem outra alternativa. Vai doer, vai mudar a cultura, vai mudar os parâmetros, mas essa mudança precisa ser efetivada. Onde é que o Estado tem que estar, além da educação, da saúde e da segurança pública, depois de passar pelo Piratini? Porque o senhor também é o seguinte, no seu passado, o senhor foi PC, não, antes do... Sim, sim. O senhor foi PC antes do MDB, né? Isso. Antes do MDB. No seu passado... Na verdade, eu sempre fui MDB. Sim, mas... Nunca fui filiado a outra organização. Certo, mas como militante estudantil... Como vereador, inclusive, participava. Tinha uma ideia então, do Estado. Então eu sempre digo, olha, os caras me perguntam, no futebol, bom, digo, que nem na política, eu fui duplo militante. Participava, participava do partidão, mas nunca fui filiado, porque na época não tinha legalidade. Sim. E, acima de tudo, também no futebol era assim. Eu nasci gremista, mas... Eu sou juventudista, infelizmente, fomos para a Série C. Nós, colorados, não gostamos, senhor, são duas tocas nossas. Não, mas agora deu uma apaziguada, né? No Juventude, ele ganhou uma que outra vez do Colorado, mas antes era uma verdadeira toca. É. Especialmente naquele 4-0 que tornou que o Juventude foi campeão. Campeão da Copa do Brasil. É. Me diga o seguinte, mas se tinha uma ideia lá atrás... do Estado total. O senhor tinha essa ideia na sua juventude. Hoje, depois de passar pelo Palácio Piratini, ver tudo o que acontece, muda muito isso? Muda, até porque a sociedade mudou, o mundo mudou, as pessoas mudaram, e a realidade internacional de todos os outros países está nos ensinando que quem fez essa caminhada a fez fazendo isso. Então, eu acho que quando você coloca ali segurança, educação, saúde, papel do Estado, tem também a infraestrutura, mas a infraestrutura não pode ser feita só pelo Estado ou pelo poder público. Tem que abrir para as parcerias público-privadas e tem que abrir para fazer as concessões que são altamente necessárias. O senhor deixa para Eduardo Leite esses planos de concessões, de PPPs prontos. Por que o senhor não conseguiu ativá-los durante o seu governo? Porque eu disse o seguinte, olha, se é para fazer sem seriedade, sem responsabilidade, o país todo hoje vive um problema de ética e de corrupção. Tanto é verdade que as eleições foram conduzidas para este processo, mas eu não queria de forma nenhuma que quando fosse feito o processo de concessão estendido, tanto é verdade que a KPMG... que é uma consultora internacional de reconhecimento, foi feito toda a modelagem e todo o processo que está aí. Se é para fazer rapidamente e fazer mal feito,
eu prefiro que seja devagar, que me chamem de lento, que me chamem de tudo que é nome, mas era preciso fazer bem feito, e tenho certeza que nós deixamos muito bem ajustado para que o edital possa ser feito com seriedade, com responsabilidade e com honestidade. Seja para o poder público, seja para quem vai empreender na área, não caia sobre ele nenhum resquício de corrupção ou de ética ou de deslumbramento e que não permita que a seriedade continue. Estamos conversando aqui no Palácio Piratini com o governador José Ivo Sartori no Bate-Papo. Nós vamos a um rápido intervalo, voltamos na sequência conversando sobre o melhor do governo, Banrisul e outros assuntos. Fique com a gente. Empreendedor, aproveite o novo programa para pagar suas dívidas do ICMS, o Refaz, e regularize a sua situação. Ao aderir ao Refaz até 26 de dezembro, você pode quitar a sua dívida com juros reduzidos em até 40% e ganha descontos de até 100% nas multas. Coloque as suas contas em dia e faça a sua parte para que o Rio Grande ofereça melhores serviços na educação, na saúde, na infraestrutura e na segurança. Refaz 2018. Governo do Estado. Todos pelo Rio Grande. Voltamos com o Bate-Papo, conversando aqui no Palácio Piratini com o governador José Ivo Sartori. Governador, eu lhe perguntei no bloco anterior o que é o pior de governar, o que é melhor de governar? Eu acho que ter um bom relacionamento, perceber as questões que podem ser feitas. Então, tu tem muitas alegrias, porque até nas coisas pequenas existe a valorização, seja na cultura, seja no meio ambiente, seja, enfim, na política social, seja na infraestrutura. Olha, às vezes, tem coisas que às vezes não aparecem, mas eu devo dizer que a alegria da gente ter mexido, por exemplo, com a 118. E olha, eu tive convites de prefeitos para que a gente colocasse pedágio, que fizesse... E nós optamos, com dificuldade dos recursos, investir e fazer a 118. Eu não tinha me dado conta, quando nós tomamos a decisão, e eu mesmo coloquei como uma prioridade pessoal, de mexer com a 118, ela não vai ficar totalmente pronta, mas bem encaminhada, não é? Inclusive com o viaduto sendo construído, que liga a 118 com a RS-040, que liga a Viamão. Então isso não me dava conta de que isso trafegam por ali e andam por ali e tem interesse sobre a 118, quase um quarto da população do Rio Grande do Sul. É uma obra essencial ali. É, e olha, e aí eu fui ver quantos viadutos tem ali. Tem 5, 6, 7 viadutos, alguns que não tinham nenhum projeto, então... A satisfação de ver andar, mesmo com a dificuldade financeira, ver as coisas andar. A outra, de parcerias nesta área, parceria na área social de entidades e organizações religiosas, não religiosas, organizações da sociedade civil que colaboram, fazem voluntariado, participam com a dedicação, vamos dizer, do aspecto da solidariedade com aqueles que mais precisam. Isso é que te dá alegria e satisfação de dizer, olha, pá, bem conduzido o processo vai. O dia que nós fizemos uma reunião para avaliar todos os 4 anos, aí eu vi na tela, assim, começaram a aparecer quem ajudou, quem colaborou, os parceiros. São centenas e centenas de entidades grandes e poderosas que ajudaram. Então, isso aí vai da maçonaria, das organizações religiosas, Central Únicas de Favela, nos centros da juventude, por exemplo. Sem ter o prédio, já tem entidades que fazem isso ali. E agora criamos os multiplicadores da não-violência e da cultura da paz, que então isso aí também ajuda a fazer diferentes nos locais onde tinha muito mais criminalidade, vamos dizer assim,
mas ali a comunidade se ajuda, ela participa e vê que a gurizada tem um papel diferente nesse processo e que eles podem ser preparados para outra atividade e não serem absorvidos nem pelas gangues, nem pelas facções criminosas e nem pelos traficantes. Então isso tudo eu percebo que está dando um futuro diferente para a gurizada. E o que é melhor? São 6 centros da juventude e eles são dirigidos pelas entidades da sociedade, não é pelo Estado. O Estado contrata, faz parceria, mas dá as condições, e às vezes não totais, mas a comunidade mesmo, ela se ajuda, assim como fizemos nas escolas. Há 4 anos, quando eu conversei com o senhor numa entrevista para a TV Record, o senhor me disse o seguinte, que a sua intenção era fazer um projeto de Estado de governo e não um projeto de poder. Tem um projeto de Estado? Tem. O senhor deixa um projeto de Estado? Eu acho que nós deixamos ele um pouco mais organizado do que nós recebemos, com menos dificuldades financeiras do que nós recebemos, na medida em que, com a atitude que nós tomamos, nós temos o déficit do Estado menos de 1/3 do que estava projetado em 2015. Senhor... Para o final de 2018. Falando em déficit do Estado... Mas agora, eu acho que a política tem que mudar. A tua pergunta é interessante, a gente olhar para ela e dizer que a política tem que mudar, os interesses têm que ser os públicos e o interesse tem que ser o da sociedade, para que nós possamos ter, não apenas o governo passa. E sempre deixei claro isso, de que o mais importante é fazer uma política de Estado, não uma política do governo. O governo passa, as pessoas passam, e fazer gestão, por exemplo, acho que a gente deixa um legado e uma cultura de que hoje nós fazemos a aplicação do acordo de resultados, o processo de gestão com metas e com resultados, que é feito pelos próprios servidores. Nós não temos nenhuma consultoria, e essa é uma cultura que vai ficar. E eu tenho certeza que ela vai permanecer e que isso vai ser multiplicador e isso vai se tornar um bom exemplo para outros locais do nosso país. Eu perguntei o melhor, perguntei o pior. O que o senhor faria diferente hoje? Tem alguma coisa que o senhor mudaria muito olhando esses 4 anos em termos de Palácio Piratini? Olha, talvez tivesse que ter aberto ainda mais o jogo. Generalizadamente, mas acho que sobre não foi. Sobre a crise? Não, acho que nós fizemos sobre a crise, acho que talvez a gente poderia ter se imposto muito mais perante a nação, perante o país, e ter mostrado mais eficientemente para todo mundo e ter exigido, como cheguei numa ocasião, numa negociação com o governo federal, e eu disse a eles, olha, nós fizemos o dever de casa. Nós estamos fazendo o dever de casa. Nós não podemos ser punidos por isso, né? Nas negociações. Até hoje vejo que às vezes a gente não brigou o suficiente, porque transferências federais são feitas muito mais para outros estados do Nordeste, que chegam a 5 vezes mais do que é transferido para o Rio Grande do Sul. Vou dar um exemplo bem prático. Quando vieram os recursos do exterior, como é que se chama aquilo... A repatriação de... Repatriação de dinheiro, nós aqui recebemos em torno de 200 milhões. A Bahia recebeu quase 800, entende? Isso é uma degeneração do processo federativo. Nós poderíamos ter, acho que uma coisa que sempre fui defensor de um novo federalismo, de um pacto federativo novo, acho que poderia ter sido mais exigente para que isso... se transformasse num respeito mais aos municípios e aos estados terem mais autonomia. O governo federal queria, porque queria o Banrisul, botaram na mesa e vocês seguraram o Banrisul? É verdade. Nós nunca colocamos isso. E a prova mais autêntica, eu não vou falar e discursar sobre isso, porque até fizemos uma nota pública sobre essa situação, pelas interpretações que foram feitas. Devo dizer que, senão, nós tínhamos mandado para a Assembleia. E nós enviamos para lá CE, Sulgás e CRM.
ainda em 2016, para retirar o plebiscito da Constituição. Quando não foi retirado o plebiscito, nós colocamos, então, bom, se não é para retirar da Constituição, então vamos permitir que a população vote e a população escolha, inclusive acordado com o Tribunal Regional Eleitoral, e que isso representaria uma despesa menor de quase 20 milhões de reais. E, infelizmente, não obtivemos êxito. Então, se nós desejássemos mexer naquela oportunidade no Banrisul, nós teríamos enviado para a Assembleia Legislativa. Né? O Banrisul tem como continuar estatal muito tempo, já que essa é uma briga que vai se dar nos próximos anos em nível federal? A joia da coroa do Rio Grande do Sul é o Banrisul. O que tem valor mesmo é o Banrisul. Eduardo Leite, quem suceder Eduardo Leite, tem condições de segurar isso? Ou o senhor imagina que mais cedo ou mais tarde o Banrisul vai ser privatizado? Olha, eu acho que ele tem condições. Não sei por quanto tempo. A pergunta sua, tá. Só o tempo dirá. Tá. Só o tempo dirá. Hoje nós tomamos uma atitude em relação ao Banrisul e até eu fico chateado, porque muitas vezes olharam para isso como uma atitude nossa. E, na verdade, nós nunca deixamos prosperar essa atitude em relação ao governo federal nas nossas negociações. Sempre fomos muito, muito claro. E porque a nossa atitude e a minha pessoal como governador, desde o primeiro dia de governo, eu enfrentei uma barra muito grande, no sentido de que na direção do Banrisul não coloquei nenhum interesse político partidário, a não ser dos técnicos, das pessoas que conheciam o banco, que avançaram na tecnologia, começaram a criar outros serviços. Foi uma chiadeira muito grande. É. Quando o senhor, na interna, assim, quando o senhor nomeou só funcionário do banco para a diretoria, porque os partidos também adoram o Banrisul, né? Claro, mas eu conhecia a realidade, sabia dela e por isso, mas depois foi compreendido. Tanto é verdade que eu fui buscar para ser vice-presidente do banco uma pessoa egressa ou funcionário do Banco Central, que cuidava do Banco Central em São Paulo. Era um gaúcho, o Irani, e fui buscar ele, trouxe ele e coloquei ali para facilitar, inclusive, a readequação do banco. Tanto é verdade que o banco hoje, ele melhorou na tecnologia, nos serviços, na palma da mão, e atender melhor, fazer serviços, mas também cada ano ele tem um rendimento positivo, o que lhe dá sustentabilidade. E o banco, inclusive, começou a participar e ter assento nos grandes bancos brasileiros. Então, na organização nacional, o Banco do Rio Grande do Sul foi aquinhoado com a oportunidade de participar no grande concerto, vamos dizer, bancário federal. Bom. E ele dá suporte para a agricultura. É importante para o Estado manter o banco? É importante para o Estado, porque ele tem a oportunidade, e talvez nunca ninguém vai pagar o valor que teria o banco também. Tá. Tem essa realidade. E até porque nós adequamos ele. Criamos a seguradora, criamos o... Naquela mesa de negociação, só para a gente ter uma ideia disso, era mais ou menos assim: me entrega o Banrisul e nós solucionamos a dívida, ou me entrega o Banrisul e nós solucionamos parte da dívida. Tinha uma longa negociação ainda com relação... Não chegava a isso. Não chegou, apenas desejavam. Mas nós nunca, sempre fomos firmes e não deixamos nem a discussão prosperar, porque nós tínhamos apresentado a questão da CE, da CRM e da Sulgás. Que para o governo federal era insuficiente. Não. Em absoluto, não. Já servia, porque nós queríamos ou federalizar ou privatizar. Uhum. Existiam as duas possibilidades. E até porque o governo federal poderia ganhar com isso. Tanto é verdade que o Rio de Janeiro, quando fez a sua parte, só ofereceu a companhia de saneamento. Que, na verdade, não resolvia todos os problemas. Mas eu acho que o infortúnio político está numa condição. Será que ainda
o estado do Rio Grande do Sul precisa ser distribuidor de energia? Será que de energia elétrica? Será que o Rio Grande do Sul precisa ainda fazer mineração de carvão? Ou vender gás oriundo da Bolívia, que passa pelo Mato Grosso do Sul, aonde grande parte do ICMS não permanece no Rio Grande do Sul e vai para Mato Grosso do Sul? Então, acho que eu não quero condenar os deputados, nem o Poder Legislativo em absoluto, mas nós tivemos coragem de pelo menos apontar e colocar isso. E talvez a sociedade também não tenha entendido de que isso era importante para o futuro do Rio Grande do Sul. Faltou comunicação nesse momento? Eu acho que sim. Acho que talvez mais presença firme e coragem de enfrentar todas as corporações ou todas as organizações que, na verdade, não levaram muito em consideração a proposta que nós estávamos fazendo, que era retirar, ou melhor, não precisar fazer o plebiscito para esta condição, ou então terem feito o plebiscito. Se o plebiscito tivesse acontecido na eleição, o resultado da eleição seria diferente? O senhor teria sido favorecido com o plebiscito na eleição? Não sei, porque tu não sabe dizer o que vai na cabeça das pessoas e como é que elas votariam sobre uma organização, sobre outra empresa do Estado. O resultado a gente não sabe. Pode ser que as pessoas digam, opa, quem se movimenta mais leva a melhor. Né? E talvez os interesses internos de cada organização dessa fosse mais forte que a movimentação da própria sociedade. Fica uma mágoa. Mágoa não existe, não, né? Talvez o termo não seja esse, mas no sentido assim, o PSDB na Assembleia, apesar de ter participado do governo, votou contra. Era do jogo político mesmo isso para o senhor? Olha, eles iam ter um candidato, era um candidato forte, não, mas participaram do governo. Como é que é isso? Não, e participaram do governo justamente dirigindo estas organizações, no caso, a CE e a Secretaria de Minas e Energia. Mas eu não vou desrespeitar a opinião dos outros. Tomaram atitude, acharam que era mais conveniente e era a posição deles, eu vou respeitar, não vou entrar na atitude ou na consequência que isso pode ser revelado. E nós absorvemos o equívoco e fizemos o nosso trabalho. Qual é a sua expectativa em relação ao futuro governo? O que o senhor pensa que vem por aí? Eu espero que tudo dê certo, possam fazer um bom governo e desejo que deem continuidade às mudanças e as transformações da estrutura do Estado que nós começamos essa a fazer. Essa é uma resposta política, tudo não, bem. Não, ela não é política, é do meu comportamento. Tá. Então, deixa eu jogar então para o governo federal. Qual é a sua expectativa em relação a Bolsonaro? Depois de 16 anos, né, de Lula, Dilma, Temer, né, há uma virada, uma guinada para a direita. Qual é a sua expectativa? Olha, eu acho que às vezes as pessoas que participam falam demais. Eu espero que o país precisa de uma mudança e que especialmente as pessoas da família falem menos. Não é? Da família Bolsonaro. É. E que todo mundo sabe que às vezes tem dificuldade de saber o que vai acontecer. Mas pela escolha que tem sido feita de ministros e de pessoas de confiança, eu acho que vai estar escolhendo pessoas que têm respeitabilidade e pessoas que podem dar uma contribuição muito forte a uma mudança. Havia uma... A eleição foi, na verdade, um desejo da sociedade de fazer mudança. Então, isso também tem que ser revelado. E eu espero, evidentemente, que consiga reativar a economia brasileira, que cria as condições de mais mudanças e transformações, que, aliás, o presidente Temer teve coragem de fazer algumas mudanças, especialmente na legislação trabalhista, nos tetos que foram estabelecidos, procurando outros equívocos que foram cometidos ali atrás, foram superados, e eu espero que essa superação
aconteça no nosso país. É preciso desejar que tudo vá para frente, que melhore. A disputa política tem que ficar para a eleição, não pode ser uma disputa política pequena aqui ou ali, até porque a gente sabe que quem governou ou quem governa sempre procura fazer o melhor. Pegando essa sua resposta, que a família Bolsonaro fala demais, né, e que tem que saber escolher as pessoas, essa semana, na terça-feira, o senhor e Cairoli estiveram na Associação Comercial de Porto Alegre. Né? Mostraram entrosamento lá. Como é que foi escolher o Cairoli? O Cairoli pegou e disse lá o seguinte: olha, eu tinha convite de vários partidos, minha mulher, a Goia, pegou e disse: vai com o Sartori estava com 2%. E aí ele até fez uma frase, né, que se ele tivesse optado por um dos partidos, podia estar preso em Curitiba. Né? Mas no momento que foi escolhido o Cairoli, né, José Paulo Cairoli, vice-governador, ficou todo mundo assim: ih, rapaz, essa dupla vai afinar, essa dupla vai dar certo. Foi uma dupla bate-assopra muitas vezes, estava tudo combinado. Como é que foi esse jogo aqui no Palácio? Eu acho que nós somos diferentes. Eu revelei lá. Sim. Né? Somos diferentes. O Cairoli é uma figura, acho que para ele foi uma grande experiência. Claro que eu já tinha convivência de longo tempo. Sim. Ele era novo nessa realidade aí. Chegou de fora da política, foi a primeira eleição dele. Mas ele já tinha participado no governo Colares como interventor do BRDE. E hoje o BRDE está nas condições que está hoje, tanto no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, fruto muito do trabalho que o Cairoli realizou lá. Segundo lugar, ele é franco. Ele não tem receio, mesmo que as pessoas não concordem com a sua opinião, de falar. Assim como ele falou sempre comigo. Eu já sou mais de ouvir, escutar, esperar o momento e a ocasião. Não digo tudo que eu tenho que dizer, porque eu acho que esse é o meu papel. Teve jogada combinada, cara, olha, vai lá dar uma porrada, eu seguro, ou agora eu vou e tu segura. Tem isso no governo? Já teve. Tem. Teve. E tudo que eu pedi para ele, ele sempre cumpriu e fez. E realizou com muita proficiência, com seriedade, com responsabilidade. E a Goia, né, ela, na verdade, entrou lá no processo final da nossa conversa. E foi por isso que... Foi o senhor que foi conversar com ele pessoalmente? Não, mas nós fazíamos reunião quase todos os domingos na casa dele, porque ele era relutante. Para ser o candidato a vice. Para ser o candidato a vice e para participar da coligação. Né? Porque precisávamos do PSD e era um partido novo que estava surgindo ali. E todas as reuniões foram feitas na casa dele. Então, eu disse inclusive, o Beto Albuquerque foi o principal ator desse processo. De fazer a estruturação desse processo. Beto, que naquele momento junto, era o candidato isso, a, junto, ao Senado. Isso, junto com o Paulo Doni também. O Beto era candidato ao Senado, isso. Depois teve que sair para ser vice da Marina, naquela isso, eleição, em isso. Função da morte do Eduardo Campos. Me diz o seguinte. Então, o Cairoli teve sempre um papel, nós não pensamos igual, mas eu tenho que dizer publicamente. Mesmo contra o pensamento dele, quando era a atitude de união em direção aos interesses do Rio Grande do Sul, mesmo que ele não concordasse, ele era o primeiro a assumir o papel de defesa dos interesses do Rio Grande do Sul, do Estado do Rio Grande do Sul. Eu acho que aquilo que eu disse antes lá, ele teve sempre presente uma coisa, não era política do governo, era política de Estado, que nós precisávamos fazer, e acho que essa semente foi plantada de forma harmoniosa entre nós. Eu já lhe perguntei qual é o seu futuro. Você me disse, 1 de janeiro, vou pegar a Marilena, pegar o pessoal, vou para Torres. Não. O que, que vai fazer em Torres, além de ir na praia, beber com os amigos, uma boa comida, vai ver filme? Ficou muita coisa, ficou muito desejo reprimido, assim. Porque, afinal de contas, o senhor não tem uma vida particular enquanto está presente aqui no Palácio, não tem como. Não. O que que...
vou voltar à minha vida tradicional, como sempre fiz também durante o governo. Sempre passei o final de ano em Torres, há muito tempo. Sim, mas tem muito livro para ler. Não, é isso que eu quero retomar. Tem muito cinema para ir. Tem não, muito... isso eu não vou. Não vou, não vejo. O senhor consegue ver futebol na TV? Ah, isso eu adoro. Para para ver. Só o futebol. Tá, para para ver. Filme, consegue ver? Não. Como é que é o Milagre de São Genaro? Aquele, não. Esse é esse? Como é que é? O Segredo de Santa Vitória. Segredo de Santa Vitória. Eu sempre esqueço o nome desse filme. Segredo de Santa Anthony Vitória. Anthony Quinn. Anthony Quinn. Prefeito. E aí os nazistas vieram e eles esconderam o vinho. O vinho. Era o seu filme predileto. Continua sendo o seu filme predileto. Acho ele genial. É. Acho genial. Vai ver de novo. Quando... se precisar, eu vou de novo. É. É mais ou menos que nem Noviça Rebelde. É, vê sempre. Tá passando na TV, vê. Vamos ver. Ah, bom. Vamos. Mas acho que a coisa que você percebeu bem aí, o que o governo me tirou é a oportunidade da leitura. O que o senhor vai ler? Eu sempre li mais ou menos, um pouco mais, um pouco menos, em torno de 10 livros por ano. 10 por ano. O que o senhor vai ler? Tem algum livro que já seja assim, bom, esse aqui eu estou levando para todos, já está separado? Vamos ver lá alguma coisa sobre o poder, sobre política, sobre economia. Tenho ali para ler Os Novos Paradigmas Sociais, que é o... Ninguém dá bola para a ressocialização. É, que precisa ser feita. Não é leitura de ficção, portanto. Não é nada barbada. Não, eu sempre li dentro disso, inclusive romances ou coisas, sempre li dentro da cultura política, da vida econômica. Sou uma pessoa, ao contrário de muita gente, que praticamente li quase todos os livros do Jorge Amado. Maravilha. Comunista. Grande e ele, constituinte. Ele foi constituinte em 1946. Constituinte. Governador, obrigado. E, aliás, eu lia bastante os livros dele, que ninguém sabe qual que ele dele, tem. Qual deles, predileto? Subterrâneos da Liberdade. Esse é o predileto? São três, é a trilogia. Tá, mas esse é o predileto. Ásperos Tempos, Agonias da Noite e Luz do Túnel. Esses são os prediletos do Jorge Amado. Eu acho que é a verdadeira face do Jorge Amado de antanho, que ele escreveu fora da Bahia. Certo. Escreveu em Santos. Governador, obrigado por nos atender mais uma vez. Olha, 31 de dezembro o café está quente, depois 31 de dezembro bom descanso e aí a gente conversa ao longo do próximo ano e seguidamente. Obrigado mesmo por tudo. Eu que agradeço a ti, me deixou muito à vontade aqui, me desculpem a franqueza, mas aproveitar a oportunidade de desejar para ti, para tua família, que são meus amigos, e para todos os senhores aí um bom Natal e um grande ano novo para todos. Você emocionou? Sim. Tem que se dar conta, né? Está na hora de cair fora, né? Conversei com José Ivo Sartori no Bate-Papo. A gente volta na próxima semana aqui no BATV e também nas nossas redes sociais. Empreendedor, aproveite o novo programa para pagar suas dívidas do ICMS, o Refaz, e regularize a sua situação. Ao aderir ao Refaz até 26 de dezembro, você pode quitar a sua dívida com juros reduzidos em até 40% e ganha descontos de até 100% nas multas. Coloque as suas contas em dia e faça a sua parte para que o Rio Grande ofereça melhores serviços na educação, na saúde, na infraestrutura e na segurança. Refaz 2018. Governo do Estado. Todos pelo Rio Grande.